thee. Taking everyone's love remembrances, and I went to offer bhog to Baba. Baba. Om Shanti, levando amor e lembranças de todos. Levei bhog para oferecer a Baba e ele deu um adorável drishti. Baba aceitou o bhog. Baba estava olhando para todos nós. Ele estava olhando a congregação toda e cada um de nós. E, tendo triste, Baba estava ajudando que cada um recebesse o que fosse preciso. O que vocês gostam de estar na congregação ou de estar sozinhos? Vocês gostam de estar na família ou de estar sozinhos? Eu penso que todos vocês vão dizer que gostam de estar na família. Ou tem alguém que goste de estar sozinho? Baba disse que vocês estão na família, na congregação, mas sempre se lembrem que eu tenho que estar só. Baba disse, mesmo na escola, quando você está estudando, ninguém pode estudar pelo outro. Temos que estudar nós mesmos. E se você está na peregrinação, mesmo junto com outros, muitos, você ainda tem que caminhar. Então, internamente, pratique o tempo todo. Tenha muito amor espiritual, permaneçam juntos, que haja harmonia, mas continue se lembrando, eu tenho que ter coragem, eu tenho que dar cada passo adiante. Então, mesmo que você esteja tomando esse suporte, essa força, mas sempre se lembre que você tem que fazer. E então, Baba estava dizendo, todos oferecemos Bhogtu para Baba, o que mais oferecemos para Baba? A nossa vida é para Baba, certo? Baba disse que cada pensamento elevado que você tem, às vezes temos bonitos pensamentos em algum lugar, bons pensamentos, ofereça a Baba, e não fique pensando e pensando. O poder para a conclusão virá de Baba. Então, ele vai ajudar, dê os seus pensamentos para Baba. Nós oferecemos e volta para nós, de novo, e Baba disse, não, vocês têm que aprender isso. Então, o seu intelecto está livre. Então, você pode se lembrar de Baba ou o que for. Mas não fique pensando sobre o mesmo pensamento. Às vezes, você quer fazer algo? Diga a Baba, sim, esse é o pensamento. Eu ofereço. E tome poder de Baba. Baba também vai ajudá-lo a concluir isso. E se o seu intelecto estiver mais na lembrança. E então Baba disse, dentro do ciclo, todo momento, o ciclo gira. Os momentos não poderiam ser os mesmos. Então, o que acontecer em seguida será diferente, o que acontecer em seguida será diferente, não pode ser mesmo. Às vezes, nós pensamos, ah, não foi assim antes, não era assim, ou você pensa que vai ser algo igual, e Baba diz, não, será diferente. De um lado,
A escuridão está aumentando mais e mais. Mas, se olhamos os seus estágios, o mundo futuro, o mundo de amor, paz, está emergindo. Shiv Baba disse, você não olha para a descida, você sempre olha para a ascensão, então há entusiasmo, coragem, esperança. Mas se olharmos para o outro lado, internamente haverá medo, incerteza, o que será que vai acontecer? Baba diz, não, os presságios da idade da confluência são diferentes. Mas os filhos muitas vezes olham as circunstâncias do mundo e começam a pensar baseados naquilo. Sim, sabemos o que está acontecendo no mundo, mas vocês estão criando os seus sanskaras divinos e o mundo divino. Essa consciência é muito importante, porque senão, de repente, vocês podem ser influenciados com aquilo que está do lado de fora. Então, tome de Baba dos seus esforços, bons esforços, dos seus elevados pensamentos. Baba deu amor e lembranças para todas as almas, para aqueles que ofereceram para Baba com tanto amor e bhavna. Baba trabalha num caminho tão incógnito. A maneira como ele trabalha é tão único. Nós todos sabemos, mas muito pouco. Os caminhos dele são únicos. Como ele faz? Como ele se faz nosso companheiro? Ou onde ele tiver que estar presente? Então, muito, muito amor de Baba. Om Shanti. Versões elevadas de Bhaktada. Você tem a riqueza do conhecimento, mas a riqueza física é também importante. Ter a fortuna da riqueza não significa que você se tornará aquele com centenas de milhares. Ou que você se tornaria um milionário na sua vida brahmin. Entretanto, o sinal de ter a fortuna da riqueza é que nesta idade da confluência, o quanto que vocês brahmins precisam, de maneira a poder comer, beber e permanecer confortável, vocês receberão isso confortavelmente. E junto com isso, vocês também precisam de dinheiro para serviço. Então, no momento do serviço também, vocês não experimentariam qualquer falta, ou vocês não teriam que se esforçar no momento da necessidade. Não importa como ou de onde, no momento do serviço, o Pai
O doador de fortuna fará definitivamente alguém cooperar. Não se faria o serviço com qualquer desejo de ganhar nome ou de receber honra. Se houver algum desejo por nome ou fama, o doador de fortuna não o capacitaria de receber a fortuna. Existe a diferença de dia e noite entre a necessidade e o desejo. Se existe uma necessidade verdadeira, e a sua mente também é verdadeira, então, em qualquer serviço, a tarefa será bem sucedida. E a Bandara, a caixa de tesouros, se tornará muito cheia. Ela estará transbordando. E se canta a Bandara, a caixa, a loja de tesouros. Estará transbordando. E esse é o sinal daqueles que têm um coração verdadeiro. A Bandara e a Bandari estarão ambas cheias. Este é o sinal de ter a fortuna da riqueza. Existe muita expansão, mas Baba está falando a vocês sobre isso. Vyakti Parivara, uma família de anjos unidos no amor por um ti. Bem-vindos a Vyakti Parivara. Hoje é o dia 11. Sanskar divino, mundo divino, um reino. Agora vamos ouvir no Rinitidhi. Om Shanti and happy Satguruvar to everyone. Om Shanti e feliz Satguruar para todos. O dia todo, os pensamentos foram em direção ao nosso querido Satguru Baba. Eu gosto de Satguru Baba, porque quando o Baba diz o Senhor está satisfeito, então olhamos para a nossa fortuna. Mente, corpo, riqueza e relacionamentos, todas as formas. Então, estamos ouvindo, Baba, e verificando. Eu tenho algum desejo? Eu me sinto... Eu me sinto mal porque meu nome não foi mencionado. Tudo que fazemos, se é através de pensamentos verdadeiros ou ações, está sendo gravado dentro da alma. E Baba também assiste. Alguma coisa? Cortou um pedacinho. Então, prestamos muita atenção que o mestre esteja satisfeita, que não tenhamos desejos. Como seria uma vida sem desejos? Mas existem tantos bons votos. Servimos através da mente, servimos através das palavras, através das ações.
E o que agora estamos tomando é essa unidade do reino divino, mesmo dentro do ser, isso é muito importante. Very subtle. Sometimes isso é muito sutil. Às vezes podemos não perceber esses são os sanskars no qual Maya interfere. Então, o que temos que fazer? Muito profundamente, tenha um intelecto com Baba, essa unidade interna, junto com Baba. Como manter esse reino, esse único reino dentro de nós e não compartilhar com Maya? Às vezes pensamos, ambos podem estar lá, mas sempre haverá oscilação do estágio, às vezes se sentindo livre, feliz, e às vezes não estar feliz. Às vezes, esse jogo acontece porque Maya está lá dentro também, mas se há auto-soberania, Baba nos lembra que temos que lembrar que temos três tronos. O primeiro é que eu sou uma alma sentada na testa, no trono imortal. Sente-se no seu trono. Permaneça sentado no seu trono e também no coração. No trono do coração de Baba. E o terceiro, claro, que será o seu futuro trono. Mas com isso também temos duas coroas. A coroa da pureza e também a responsabilidade do serviço. Realmente, nossa vida é de serviço. Todo momento, algum serviço está acontecendo. Especialmente se somos exemplos, mais serviço acontece. E como usando as duas coroas e sentado naquele trono? Esse é o meu reino interno, ou a minha auto-soberania. Isso é muito sutil. Você vai para dentro, permanece introvertido e esteja com o Baba, com um único Baba. E então você está com um Baba, então existe um único reino. Porque nós sabemos que Baba está criando um novo mundo. E é através dos nossos sanskars também. Somos os ajudantes de Baba criando um novo mundo. Baba explica que na Idade de Ouro, ninguém pode roubar seu reino. Baba dá o exemplo que nesse mundo agora, alguém tem uma posição e a oposição, e eles removem aquela pessoa daquele status. Todo dia ouvimos essas coisas. E então, existem eleições e tantas coisas acontecem para titulares. Nada é dividido lá. A coisa mais importante que eu gosto muito, existem dois poderes, o sagrado e de estar elevada. Existem duas coroas de luz e de
soberania. Assim que a idade de cobre começa, o poder religioso e o poder político se tornam separados. Então, existe um rei e um líder religioso. E são elas que estabelecem a religião. Então, quando existe um reino, a soberania, o sagrado, eles também mostram as características de Krishna, do Senhor Krishna. Eles mostram a imagem de Deus, mas ele também tinha um estado de poder, também tinha ambos os estados. E é por isso que na idade da confluência adotamos a espiritualidade, pureza, mas também temos que fazer tudo. Whatever it is, we have to do it. Because I used to ask Baba, Brahma Baba, when we came in Gyan. Quando o Brahma Baba. So many things we have to do, even now. Baba, I came just to be. Veio para Gyan. Tantas coisas tivemos que fazer. Baba, Baba veio para ser um yogi. Baba disse: se formos só yogis, temos que nos isolar ou fazer tapácia. Mas se temos que criar um novo mundo, então você precisa saber e ter todas as experiências de vários tipos. Então, quando qualquer situação veio, Baba sempre disse que havia solução. E vem e acontece para te dar mais experiência. Maya não vem. Ela não vem. Maya vem para nos tentar. Você é atraído. São jogos temporários. Por isso que Baba diz, não tenha desejos, porque vai atrair, Maya vai levá-lo. O reconhecimento é muito importante. Ser sagrado e elevado. O que você tem que fazer com isso? Ter palavras puras, mente pura, pureza completa. Mesmo que seja Lokki e também a Lokki, ambos. Pense um pouco mais sobre isso, como holiness, o sagrado, e highness, o elevado, se combinam. A idade do cobre é chamada de dividida. Mas na idade de ouro, esses dois poderes estão na mesma pessoa, não são divididos. E na idade da confluência, experimentamos. Desculpe, eu não consegui entender. Temos que sustentar tudo. Esse é o poder principal, o sustentar. E na Idade de Ouro também. O sustento é o que nós recebemos. Então, um reino. Nada é dividido lá. Não existe divisão. É um oceano, um espaço comum, um céu.
Today we have to get permission, right? Hoje temos que ter permissão de um país para o outro para dividir o espaço aéreo. Na verdade, não pertence a ninguém, mas existe essa divisão. Mas quando é um reino, tudo é único. Então, internamente, primeiro, o seu reino único não é dividido entre Baba e Maya. E no mundo novo, na Idade de Ouro, será um reino indivisível, Om Shanti. Ancestrais, pioneiros ao novo mundo puro. Uma vez, viviam golpes e golpes. Passavam o dia comendo, brincando e estudando o conhecimento divino. Tumhare saath ka anubhav bada nirala hai. Tumhare Foi uma bonita parte no drama do mundo. Na swarg mein wo sukh lutane wala hai tumhare saath. Vamos viver esse tempo através da história narrada. Histórias da Yagya. Hafte mein Ganji da Didi. और मैं आपको बताऊं इस सत्संग की a reunião do espiritual satsanga costumava ocorrer 3 dias por semana. E como posso dizer, a graça dessa reunião espiritual foi única. Não há nenhuma outra reunião espiritual onde existam esses tipos de regras. Quais eram essas regras? A primeira regra era a pureza da comida e da bebida. A segunda regra era nunca chorar. As palavras de Baba foram que apenas viúvas choram. As lágrimas podem fluir por causa do amor, mas nunca derrame lágrimas de tristeza. Você não pode derramar lágrimas de tristeza. E a terceira regra era de que, de fato, por qualquer motivo, você não deve falar palavras amargas para ninguém ou causar tristeza a ninguém. Então eram essas as 3 condições, e todos costumavam pegar uma cópia para levar para casa. Quando eles voltaram, a resposta para essas 3 condições era verificada por 2 irmãs. Elas estavam sentadas em cadeiras para vigiar. Uma das irmãs era a nossa Didi mais velha. Ela iria recolher a cópia, e a segunda irmã era a cunhada de Dadi Shantamani. Elas pegariam a cópia de todos, verificariam e devolveriam para as pessoas no caminho de volta. Mas desde o início, Baba chamava apenas as pessoas que seguiam as regras, para que a reunião não ficasse muito lotada, e assim que viessem, haveria alguma inculcação na vida, absorção. Não deveria acontecer que eles ouvissem na reunião, mas ao voltar para casa, eles voltassem ao estilo de vida habitual.
Portanto, o trabalho do estabelecimento começou assim no início. As pessoas começaram a ficar muito felizes. Através do boca a boca, começaram a chegar pessoas conhecidas. E todo mundo costumava se sentir muito bem. Naquela época, nossa Matsvari e outras irmãs que ainda estão aqui estavam na infância. Todos usavam vestido branco e vinham. Naquela época, no país Sindhi, costumava haver uma tradição de que se o marido Loki de alguém morresse, ou o filho mais velho morresse, eles teriam de usar roupa de luto por 12 meses. Mas a reunião espiritual tinha a regra de que você não podia ir usando roupa de luto. Quem quisesse vir, deveria vir vestindo apenas roupa branca, de vestido branco. Assim, as mães, senhoras, também invocaram esta regra, pois não queriam viver no mundo de luto, nem queriam usar roupas de luto. Todos concordaram com isso. Desta forma, a reunião espiritual, satsanga, tornou-se tão grande que Baba teve que quebrar uma parede. Entre dois grandes corredores, muitas pessoas começaram a vir e começaram a se sentir muito felizes. Lentamente, as pessoas já haviam adquirido conhecimento sobre como observar a pureza dos alimentos. Mas então, eles aprenderam que também precisava adotar uma vida celibatária se quisessem se tornar divindades. Então, Baba deu o sinal deste ponto por meio de Brahma Baba. Existe alguma reunião espiritual onde este tipo de ensino é dado? Mas isso é absolutamente diferente, único, não é? Porque Baba veio estabelecer o mundo puro. Quando começou a inculcar a pureza, houve alguma perturbação na mente das pessoas. Eles pensaram que era exatamente isso. Como podemos ter esse estilo de vida celibatário, Brahmacharya Vritti, enquanto levamos uma vida familiar? Ainda podemos fazer isso e as meninas que são jovens agora, eles costumavam dizer isso sobre nós. Amanhã essas meninas também vão dizer que não queremos nos casar, então o que vai acontecer? Eles tinham esse medo em suas mentes. Eles temiam que este Dada, Brahma Baba, era chamado de Dada, já estivesse em seu estágio de velhice. Porque todos vocês sabem que na idade de 60 anos as pessoas entram nesse estágio de aposentadoria. Shiva entrou no corpo de Brahma na idade de 60 anos e deu-lhe a responsabilidade por esses filhos. Ele recebeu um trabalho tão grande. Então, as pessoas tinham essa dúvida, que Dada já havia chegado a essa idade. Então, até quando ele poderia assumir a responsabilidade de todos os filhos e alimentá-los? O que acontecerá com suas vidas se ele não estiver vivo? Então, dessa maneira, eles começaram a impor restrições a todas as pessoas. Mas havia algo único. Baba já havia nos dito para obter uma carta de permissão. Uma carta de permissão das nossas famílias Loki, que afirmava que de boa vontade feliz, dei licença, permissão para minha filha, esposa, nora, minha mãe, seja qual for a relação, para ir para a reunião espiritual. Deus já sabia dessas coisas. Brahma Baba também não tinha conhecimento sobre essas coisas. Shiva Baba, então, entrou em Brahma Baba e o fez fazer todas essas coisas de acordo. Agora as pessoas também começaram a hesitar em escrever cartas. Eles disseram que é uma reunião espiritual, satsanga. Então, simplesmente vem e vá. Não existe nenhum outro encontro deste tipo.
onde se tenha que dar por escrito que estamos alegremente dando-lhe licença. Mas Deus sabia o que aconteceria no futuro. Então, sempre que eles nos parassem, diríamos que não fomos por conta própria. Você nos deu permissão. Eles ficariam confusos e pensariam que nos prendemos. Agora, o que pode ser feito? Portanto, a carta de permissão de todos foi mantida no escritório. Elas foram mantidas com muito cuidado. Em primeiro lugar, as pessoas pensaram que de alguma forma iriam abolir essas cartas. Então, eles tentaram colocar fogo no lugar onde a caixa de cartas estava guardada. Eles colocaram óleo no algodão, acenderam fogo e jogaram dentro, pela janela. Mas o drama tem seus próprios segredos incríveis. De repente, alguém viu da galeria que eles estavam tentando incendiar. A pessoa abriu rapidamente a porta e apagou o fogo. A narração desse mesmo incidente nas escrituras em que a Laka Bhavan foi incendiada. Laka Bhavan significa o nome original de Baba, é Dada Lekraj, desse Lakriraj ou Lekraj. Portanto, é uma narração de seu nome que Laka Bhavan foi incendiada. Você ouviu? Mas não era para pegar fogo. Muito tocante. O foco de hoje, que é essa unidade. Falando dos sanskars divinos, do mundo divino, de um único reino, o que Didi estava compartilhando. Teremos unidade no reino, mas nesse momento temos essa unidade internamente. Isso não significa que nós nos separemos de nossa responsabilidade, mas, na verdade, isso nos torna mais capazes. Eu pensei que um ponto importante é que nós podemos falar sobre Laukik e Alaukik, mas temos uma vida Brahmin, uma vida. Porque somente uma influência existe ali para nós, Baba. Então, podemos ter nossas responsabilidades sem Maya no caminho. Existir essa unidade internamente e externamente. Então, agora, que vocês possam apreciar essa unidade, terminar essa dualidade, ter autenticidade, realeza. Estou aguardando essa lição de casa para amanhã, que existam lindas experiências, que exista somente um Baba,
e que ele influencie o que acontece internamente. E seguindo aquele primeiro Shrimati de me considerar uma alma e permanecer no meu trono, e que também eu possa estar no trono do coração de Baba, e também no futuro ter o trono no mundo novo. Então vamos olhar a nossa lição de casa. Um reino. A especialidade do futuro é de um reino. Então, a prática do presente, do momento presente, continua no futuro. Verifique se você tem autossoberania no momento presente. Om Shanti. One kingdom. Um reino. The specialty of the future is of one kingdom. A especialidade do futuro é o de um reino. So the practice of the present time. Então a prática do momento futuro continua no futuro. Check whether you have self-sovereignty. Verifique se você tem autossoberania no momento presente. The specialty of the future is of one kingdom. A especialidade do futuro é de um reino. So the practice of the present time continues. Então a prática do presente momento continua no futuro. Check whether you have self-sovereignty. Verifique se você tem autossoberania no momento presente.
Shanti. Om Shanti.